That is so tall. That is tall. Wow, 저 안 좋은데 왜? Good job. Nice, 백아로 드랍. 아, 다 있음. 아, 키키키. 공시 피드. É, acabou pra ele. Acabou pra ele. Calma aí, deixa eu pegar a sniper aqui rapidinho, só pra fazer um highlight, pera aí. Vai, pega, vai. Espera, espera. Vai. Muito forte!